Como que eu libero espaço no meu celular? Como que eu vou, entro no meu aqui, na minha conta Google e apago algum arquivo para liberar espaço? Como que eu faço esse procedimento? É o que eu vou te explicar agora. A maneira mais simples de você liberar espaço é apagando foto ou vídeo grandes que você tem aí no seu celular. Então vamos lá, como que libera? Você vai entrar no seu aplicativo Google Fotos, ok? Entra no Google Fotos. Lá em cima você tem do lado direito, lá em cima você tem a bolinha. Então você aperta nessa bolinha com o seu rosto, geralmente fica com o seu rosto ou a primeira letra do seu nome, né? Se você não colocou nenhuma foto. Então nessa bolinha lá em cima do lado direito. Aqui, nessa primeira tela, você vai ter esse aviso. Quando o seu armazenamento está quase enchendo, ele vai dar esse aviso aqui, ó, né? Armazenamento da conta Google quase cheio. Então, no meu caso, eu estou usando 13 gigas de 15 gigas. Então, falta somente 2 para minha conta ficar totalmente cheia e começar a dar aquele monte de problema. Então, como que eu faço? A partir daqui, como que eu libero espaço? Você vai apertar em cima desse aviso. Ah, Bruno, mas o meu celular tem muitos gigas ainda. Então não precisa realizar esse procedimento. Somente quando você tiver ali com a conta Google quase cheia, que você vem aqui e libera o seu armazenamento. Ah, Bruno, mas a minha conta Google já está toda travada. Então você vai seguir esse procedimento. Então vamos lá, de novo. Entra no seu Google Fotos, aperta lá em cima do lado direito na bolinha, ok? Depois você aperta nesse aviso de armazenamento, dá um toque em cima dele. Ele vai avisar. Aqui, ó, armazenamento restante, ele mostra. Em breve não será possível fazer backup da foto, salvar itens do Google Drive, nem enviar e-mails, nem enviar e receber e-mails no Gmail, né? É aquilo que eu já falei com vocês. E aqui ele mostra, ó, o que que está ocupando o quê? Então, o Google Fotos, no meu caso, o meu Google Fotos, só o Google Fotos, está ocupando 10 gigas. E o Google Drive, Gmail e outros, está ocupando o restante, ok? Que seria, no caso, 3,5, né? 3,8. Ah, não, mas não imagino, está 3,2, ok? Então, como que libera espaço daqui? É muito simples, gente. Você vai arrastar para cima e aqui embaixo, ó, você vai ter analisar e excluir. E você vai ter fotos e vídeos grandes. Essa opção aqui, ó, fotos e vídeos grandes. No meu caso, não está aparecendo aqui, porque a letra está muito grande, né? Mas aqui no meu celular está ocupando 6 gigas. Somente foto e vídeo grande está ocupando 6 gigas dos meus 15. De 15 gigas, 6, praticamente metade está sendo ocupado por foto e vídeo grande. Então você vai apertar nessa primeira opção aqui, ó, fotos e vídeos grandes. E aí vai mostrar no seu celular todas as fotos e todos, na verdade nesse caso, né, fotos e vídeos grandes. O vídeo, ele sempre vai ser maior, mais pesado do que uma foto. Então, no topo da lista sempre vai ter somente vídeo, tá? Somente vídeo. E aqui eu tenho vários vídeos. E aqui do lado mostra quanto que está ocupando. Pera aí, deixa eu diminuir um pouquinho a letra, porque tá dando um, tá encavalando a letra ali, né? Se eu diminuir aqui, eu acho que já resolve. Aqui, ó, agora ficou melhor, né? Então, olha só, gente, fotos e vídeos grandes. Eu tenho um vídeo apenas, um que está ocupando 229 megas, muita coisa. Eu tenho um vídeo aqui que está ocupando 215, outro ocupando 214, outro ocupando 213. Então, olha só, eu tenho vídeos muito grandes aqui. Ah, Bruno, mas tem vídeo que eu não quero apagar, que eu quero manter na minha conta. Então, tem como assistir o vídeo para saber se eu quero apagar ele ou não? Tem. Você vai apertar em cima do quadradinho aqui do vídeo e aí ele vai executar e você vai conseguir escutar o vídeo para saber se quer apagar ele ou não. Então você dá um toque em cima do quadradinho e o vídeo vai abrir. Aí você escuta e vai saber se você quer apagar esse vídeo ou não. Ah, Bruno, esse vídeo aqui era de outra coisa antiga, posso apagar? E agora?
Então eu aperto, dou um toque em cima do vídeo, aperto aqui em cima para voltar, ok? Para aquela tela, e agora eu posso apagar esse vídeo. E eu vou conseguir liberar 215 megas. Então eu aperto e seguro o vídeo que eu quero apagar. Eu aperto e seguro. Ele vai ficar marcado. Ok? E aí eu posso marcar mais de um também. Ó. Eu posso marcar quantos vídeos eu quiser para apagar. Beleza? Então eu vou apagar somente um para mostrar. Você seleciona o vídeo que você quer apagar. Como que seleciona? Dá um toque e segura. Ele vai ficar marcado. Depois que ele estiver marcado, aí você aperta aqui em cima na lixeira. Quando você apertar na lixeira, ele vai perguntar. Você quer que o Google Fotos exclua esse vídeo? Você vai permitir. E pronto. Esse vídeo vai ser colocado na lixeira. E depois de alguns dias, ele vai ser apagado definitivamente. Tá bom? Então é assim. Simples assim, é dessa maneira que você libera o armazenamento da sua conta Google. De novo, vamos lá. Vamos recapitular. Mostrando só o Google Fotos. Como que libera o espaço na conta Google? Primeira coisa, você abre o Google Fotos, ok? Abre o Google Fotos, aperta na bolinha lá em cima do lado direito e aperta nesse aviso de armazenamento cheio. Ok? Dá um toque aqui em cima. Depois você sobe a tela e aperta em fotos e vídeos grandes. Ok? Depois você seleciona o vídeo que você quer apagar, dá um toque nele, segura e depois solta. E aí ele vai ficar marcado, o vídeo que você quer apagar. Depois você vem aqui em cima, aperta na lixeira e depois aperta em permitir e pronto. O seu vídeo vai ser apagado da sua conta Google. E dessa forma, você consegue ir liberando espaço na conta Google, tá? Então, essa é uma maneira muito eficiente de você liberar o seu armazenamento, tá? O armazenamento da conta Google.